Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Fique alerta, seu drone localizou uma bomba. O drone localizou uma bomba. Segundos para inserção. 5 segundos para inserção. Você encontrou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Recarregando! Lançando, frag. Aliados eliminaram as forças inimigas. Defenda a localização das bombas. Toma grana. Parede pronta! Planejar defesa de acordo. 10 segundos. Carregando! Restam 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para combater. Você entrou numa zona inimiga controlada. Saia agora mesmo. Um agente inimigo vivo. Apenas uma brincadeirinha.
eliminados. Missão bem sucedida.